vídeo. Boa tarde. Estádio Zama Maciel. Jogão de bola pelo campeonato da segunda divisão. URT e Mamoré. É o quarto clássico desta feita. O segundo aqui na Avenida Brasil. Os times já escalados, definidos ao RT pelo treinador Ademir Marinho. Vai de Ailton no gol. Camisa 1, lateral direito, Elton 2. A zaga 3 para Joãozinho, capitão da equipe. 4 para Odair. Lateral esquerdo, meia dúzia, Claudinho. Meio campo, 5 para Carlos Alberto. 8 para Ted. 10, Piogênio. 7 para Geraldo Touro, que faz a sua estreia aqui em Patos de Minas. 9, Timbete, o artilheiro do clássico. E número 11, Rogério. O técnico Brandão do Mamoré escalou o seguinte 11. 1 para Giovani, 2 Beca, 3 João Henrique, o capitão, 4 Silvestre, meia dúzia Irini, 5 para Marcelo, 8 TT, 10 Pael, 7 para Regis, 9 Esso e 11 Túlio pela ponta esquerda. O árbitro é Ângelo Antônio Ferrari. É um jogão de bola e que você vai acompanhar. Em nome da Ótica Ouvidor, aqui com a Visual Vídeo, o melhor visual do clássico. Daí, Ailton puxa a fila, a URT no gramado. Espetáculo da Poeira Azul. Espetáculo bonito que a Visual Vídeo mostra pra você. E no gramado os jogadores da URT. Quando pita o Mamoré. Pela direita Regis, o primeiro a entrar. Aí o Verdão. Você acompanha a festa da torcida esmeraldina. Jogadores saudando ali a torcida. E se Deus quiser, Deus vai nos ajudar. Você com a vitória aqui hoje, que é muito importante pra gente. Você tentar encostar um pouco mais no Timbet também. É, encostar muito no Timbet. Fazer um revezamento de vez em quando com o Touro. Pra que nosso time não se acomode atrás. Para que a gente possa chegar com facilidade no gol, dentro da área, e que a gente tenta finalizar todos em gol. Esse, portanto, o centroavante aqui ao lado, o centroavante Timbete. Grande, grande jogadora, grande expectativa da torcida nos pés do Timbete. Hein, Timbete? Tranquilo? Como é que está a expectativa para este clássico? Boa tarde. Boa tarde, é uma satisfação falar com você novamente. E a expectativa nossa é muito grande, a gente consiga um resultado. Tem que ter bastante tranquilidade, respeitando a equipe deles, que é uma grande equipe. Estão aí, não é por acaso, tem que respeitar acima de tudo. Acho que não houve essa parte do lado deles, falaram muita coisinha, mas tem que mostrar aqui dentro do campo quem é mais jogador do que o outro. Vamos receber a partida, se Deus quiser. Tá legal, tá aí o time. Bom, por aqui o lateral esquerdo, Claudinho, né? Mais uma partida bastante importante, Claudinho, mais um clássico. E você, dependendo das coisas do RT hoje, tentando mais uma vitória, o RT que vem de uma derrota. Assim, eu acho que é mais importante a gente conseguir tudo aquilo que a gente espera. Eu acho que nosso time está no caminho certo. Infelizmente nós perdemos uma partida que não poderíamos perder, mas isso já faz parte do passado. E hoje é um clássico. Eu acho que a gente respeita demais o time do Amoré, é uma grande equipe também. Mas nós temos tudo para conseguir um bom resultado. Eu acho que não é hoje, nós temos conseguido. Está tudo para nós. Vamos pedir para Deus que nós consigamos fazer uma boa apresentação e sair pelo menos daqui com um bom resultado. A URT necessitando da vitória, sai para o jogo, Claudinho? Assim, lógico, nós vamos procurar desde o começo do jogo. Nosso time é um time de jogadores habilidosos, nós sabemos disso, mas nós sabemos nossas condições também, o mais importante. Então eu acho que nosso time tem que sair para cima do Amoré e, lógico, fazer um resultado logo assim que aparecer. Esse, portanto, lá está poderoso. E, como já disse anteriormente, participando mais uma vez na vida futebolística de Patos de Minas. Um jogo muito cercado de emoção, de paixão, de uma certa ansiedade, e espero que realmente tudo isso define uma só coisa, uma boa partida de futebol, onde a parte disciplinar seja respeitada.
Esse, portanto, o senhor... Ok, vamos sentir aqui a expectativa do ponta esquerda, Túlio, nesse futebol show da Super Rádio Patos, aqui no estado de Zamaceu. Na expectativa do jogo, o RT e o Esporte Clube Morém, Túlio. É, primeiramente, boa tarde, né, o Vantuí. Você vê que é um clássico pode acontecer tudo. Mas a gente, se Deus quiser, vamos entrar pra cima do RT, buscar os dois pontos que é importante, principalmente para esse quadrangular. E se Deus quiser, sair daqui vitorioso e dar um gostinho pra nossa torcida que tá precisando já. Uma vitória do Mamoré em cima do RT. Ok, de uma vez, com a sua garra, com a sua determinação, hein, Marcelo? É, justamente. Vamos ver se, com essa ajuda minha, né, com a ajuda de todo o nosso grupo, nossos jogadores, a gente ver se a gente consegue hoje uma vitória aqui, que seria bastante importante pra gente, já que na quarta a gente tem um jogo em casa, seria muito mais fácil a gente ter um jogo em casa, né, com o apoio da torcida, né. Gostaria também de agradecer o apoio da torcida que compareceu em massa aqui hoje, do Mamoré, né. Eu acho que no final do jogo a gente vai dar aquilo que eles merecem, a vitória para eles. Detalhe não deixar a peteca cair, a ausência de Toninho, mas a presença de Túlio pela esquerda. É, justamente, acho que são dois jogadores até, assim, de características diferentes, mas o Túlio é um jogador bastante ofensivo, né? E a entrada do Paiol também no meio nos ajuda bastante. E acho que a gente tem, se Deus quiser, a gente terá um bom resultado aqui hoje. O árbitro Ângelo Antônio Ferrari, pela segunda vez, apita o clássico RT em Mamoré. A saída da URT, Timbete vai tocar com Pio Eugênio. O árbitro reserva vai lá se encontrar com o árbitro, Ângelo. É o bandeira amarela. Mamoré à nossa direita, URT à nossa esquerda. Visual vídeo, o melhor visual do clássico para você. Em nome da Ótica Ouvidor. Vida em seus olhos. Uma vitória hoje é importantíssima para o RT. O Mamoré sai satisfeito daqui com um empate. O mando é da URT. A URT que estreou perdendo em Muriaé para o Nacional 2-0. Mamoré estreou em casa vencendo ao Coromandel por 1-0. Gol de pênalti marcado por Toninho, que não joga hoje por ter levado o terceiro cartão, por ter sido suspenso por mais uma partida pelo Tribunal da Federação. Um minuto de silêncio agora sendo respeitado aqui no Zão Maciel. Começa o jogo. Eugênio para Carlos Alberto. Carlão passando. Écio corre para marcá-lo. Arremesso lateral primeiro. É Claudinho na esquerda, já no campo de ataque. Comecinho do clássico para você. Visual mostra. Eugênio derrubando o Regis, é falta. Lateral direito 2 do Mamoré cobrando. Carlos Alberto. Pio. Beca na cobrança do arremesso lateral pela ponta direita. Eugênio apareceu, cortou para Timbete, bola fácil para Silvestre. Daí para o goleiro Giovanni. Balão de Giovanni.
Carlos Alberto, Claudinho, mata no peito, põe a bola no tabuleiro. Silvestre, TT. Joãozinho, capitão da URT. Pael dividindo com Carlos Alberto. Eugênio, Joãozinho. O lateral é Elton, recebe aí, você vê na imagem da visual. Geraldo Touro, sua primeira intervenção, por baixo o Irini cortando. Geraldo vai sofrer uma marcação hoje, muito de perto do lateral Irini. Aí, ó. Geraldo Touro. Uma moré bem diferente para este clássico, com dois pontas característicos. Regis, o direito, Túlio, o esquerdo. Elton vai levantar. Joãozinho tá lá. João Henrique, o capitão. Arremesso lateral lá na esquerda. Joãozinho, ou digo, Claudinho se aproxima para a cobrança. Rogério, é o 11. No peito, com Claudinho. Beca. É arremesso da URT que chega. Vai chegando lá pela esquerda. O árbitro está dando uma falta a favor da defesa do Mamoré. Pael. Passou o Beca, recebeu. Por baixo, Carlos Alberto. A luta ali tá boa. O arremesso é do Mamoré. Beca no manuseio. Lá está o Túlio, deslocado. Dois em cima dele. Túlio. Boa jogada. Caminha. Pra Beca lá na ponta direita. Bom ataque. Pael. Defesa tirou pra escanteio na ponta direita. É pro Verdão. Túlio para a cobrança. Muita demora agora sim. O Túlio reclamava da posição do Rogério. Bateu curtinho para Beca. Com Túlio. Levou para a linha de fundo. Ailton. Geraldo Touro. Opa. Irini levou o cartão amarelo. O Irini hoje não tem tarefa fácil de jeito nenhum. Olha aí. Isso. Perdeu. Jogo
difícil, disputado. Apoio de Elton, tocou no Túlio, Irini. Visual. Visual vídeo, ou melhor, visual do clássico. Claudinho protege. Beca. É para Regis escapulir agora. Bola para Esso. Elton. A bola saiu. Arremesso que Elton cobra pela direita. Timbete e Silvestre. Marcelo. Túlio. Opa! O Odair se atrapalhou agora. Você deu um escanteio de graça. Cobrança de Túlio. Ponta esquerda. Silvestre na área. Cobrou curtinho ali para Irini. Bateu no touro. Túlio. Carlos Alberto. Lateral do Mamoré, Irini. Joãozinho pega o rebote. Põe para Elton. Timbete. Silvestre dura, hein? Outro bom duelo hoje vai ser esse entre Timbete e Silvestre. E já começaram a se desentender, hein? Silvestre e Timbete. Um atrito verbal ali. Arremesso cobrado, Ted, Piogênio. Geraldo Touro. O Irini já levou o cartão, hein? Tem que tomar cuidado. Senão vai cedo pra fora. O João Henrique foi lá, ó. Advertindo o Irini. Eu preciso marcar mais na lealdade ali, porque senão leva cartão vermelho. Não valeu. Visual vídeo, o melhor do clássico para você. Claudinho vai levantar essa bola. Perna esquerda, direto. Tiro de meta para Giovanni, goleiro do Mamoré cobrar. Visual vídeo, o melhor visual do clássico para você. Num oferecimento da ótica do nosso prezadíssimo Zé Carlos. Olha a bobeira ali do Giovanni com o João Henrique. O capitão João Henrique safa.
para Regis, de cabeça para Payel. Para Esso, Joãozinho protege a saída. Capitão Joãozinho. Elton. Entrou de solo o Geraldo Touro. É falta para o Mamoré, lado esquerdo, defesa. Paranaíba, o Peixe da Vila sagrou-se no sábado, dia 23 de novembro de 1991, campeão do Campeonato Regional da LPD. E hoje, domingo, dia 24, campeão da primeira Copa Super Radiopass de Futebol Autônomo. 91 foi realmente o ano do Paranaíba, o Peixe da Vila, no futebol amador de partes. Na preliminar hoje tivemos um empate em 0-0 entre os júniores de URT e Mamoré. Viu, Eugênio? Será cobrado o tiro de meta. Lutando ali, melhora a bola para Elton. Tabela com Elton e Piogênio. Mesmo assim, deu certo para Elton. Giovanni. Bael fez o domínio. É para Túlio, de calcanhar para Regis, atenção. Bolão de Regis, mandando bola para fora. Boa oportunidade teve o Mamoré. Geraldo Touro. Elton. Odair. O arremesso é do Mamoré, lateral direito, Beca para a cobrança. Atingimos 15 minutos e meio da etapa primeira. O RT e Mamoré, 0-0. Regis. Claudinha. O recuo para Ailton. Joãozinho com Elton. Falta. Ted em Payel. Irini para cobrança. TT foge pela meia esquerda. Demorou demais, ele reclamou. Irini agora. Joãozinho, Ted. Dividiu com o TT, houve o empurrão do TT. Falta. TT tá reclamando do Irini até agora.
Denis demorou demais a bater a falta, ele estava deslocado, livre para receber, não recebeu. Geraldo Toro fugiu, desce Elton. Silvestre. Marcelo derruba Pio Eugênio. Falta perigosa e essa é boa pro Claudinho, hein? Claudinho, lateral esquerdo, meia dúzia para a cobrança da falta. É uma posição muito característica para o Claudinho cobrar a falta. Perna esquerda. Bateu no biombo. Joãozinho, capita. Nas costas do Beca, recebe o Rogério. Irini. TT, Pael, TT, ganhou Carlos Alberto. Outra vez, na esquerda, para Rogério. Timbete. Empurrado. Pelo Esso, valeu a jogada. Bola para Túlio. É a marcação do Joãozinho. Desce, Túlio. Esso, boa jogada. Saiu a bola para a linha de fundo, é escanteio. O Elton foi reclamar porque realmente ele recebeu a falta do jogador Esso. Sai cartão para ele de graça. Cartão amarelo para Elton. Prepara-se uma mulher para cobrança. É Túlio pela esquerda do escanteio. Silvestre está correndo, vai lá para a área. O resto tocou de cabeça, Sirini vacilou. Leva vantagem o RT com o Timbete. Bola para Rogério na esquerda, João Henrique vai marcar. Livre, o Pio Eugênio recebeu, pode marcar. Mas o Irini deixou o Pio Eugênio livre. Livre. Completamente livre. Foi um vacilo. O Irini agora está sentindo. Momento da URD e tem mais, tem escanteio na esquerda, Rogério na cobrança, mas o Irini tá caído ainda, jogadores do Mamoré conversando muito, rapaziada nervosa lá, esse contra-ataque da URD realmente levou muito perigo, houve um vacilo, houve uma vacilada geral ali da defesa do Mamoré, especialmente do lateral esquerdo do Irini. Quitolando ainda. Rogério na cobrança do esquinado lá pela esquerda. Joãozinho tá na área. Levantamento fechado do João Henrique. Voltou com o Claudinho. Pisou na bola, Pael tocou. Regis. Carlos Alberto e Túlio, o lateral é da URT lá na esquerda. Thank you.
mais atrás, Claudinho. Marcelo. O torcedor faz a festa com a bola. Se toda a bola que for na galera ficar, vão ter que abrir loja aí pra comprar mais bola. Agora sim o torcedor devolveu. O arremesso da RT lá na esquerda. Claudinho no manuseio. TT recua pra Giovani. Irini, não foi uma boa saída, olha aí. É, jogou. Jogou sim. Reversão do lance. É pra Irini. Túlio, Irini. Rebote TT. Passou o Túlio. TT. Carlos Alberto. Aí, moral, bola para Hilton. Para Regis, Claudinho. Arremessa do time da casa, ao RT. Arremessa do Mamoré é Beca. Ailton Cruz nas costas da zaga, hein, esse lançamento do Regis. Último toque do Beca, arremesso lá na esquerda. Claudinho se aproxima para a cobrança. 25 minutos, primeiro tempo, Zé Maciel, RT Mamoré 0-0. Rogério com Beca. Marcelo tirou. A bola vai saindo, é arremesso da RT, lado esquerdo. O Daí deixa para Claudinho. Marcelo. Derrubado agora João Henrique pelo Piogênio. Beca levando para Regis nas costas do Claudinho. Carlos Alberto tirou para escanteio. Se precipitou. Esso, Pael, Regis, Silvestre, TT na área. Beca se aproxima. Vai para marcar o Rogério. A cobrança do Túlio lá pela direita. Bate de perna esquerda. Deve bater fechado, fechadinho. O Beca foi para lá, você viu há poucos instantes uma jogada ensaiada. O Beca vai para receber e devolver rapidinho. Aí a jogada, o replay. Esso em cima do Elton. Silvestre ficou batido.
Geraldo Toro, Marcelo. Visual vídeo mostra o melhor do clássico para você. Já está chovendo aqui numa parte da capital nacional do milho. Rafael de Sola. Carlos Alberto tem pressa para cobrar. 28 do primeiro tempo no Mangueirão, 0-0 RT e Mamoré. Campeonato Mineiro, quadrangular, final, segunda divisão. Timbete, Irini. Timbete, Irini, pegar para cobrar. Deixa para Elton. Se antecipou Silvestre e TT. Para Esso. Tem que segurar e esperar chegar mais alguém. O Adair encosta. É arremesso. TT aqui atrás amarrando as chuteiras. E lá na esquerda a cobrança do arremesso lateral. Prepara-se o meia dúzia, Irini. Pael devolveu. Irini com Túlio. Devolve outra vez com Irini. Por baixo, Geraldo Toro, é arremesso. Não deu certo o ataque, é tiro de volta. 29. Primeiro tempo 0-0, RT e Mamoré. Mas a chuva não vai chegar até aqui não, pelo visto. Pelo menos por enquanto. Carlos Alberto. Silvestre. TT. João Henrique. Deixa passar. Giovani. Bola para Silvestre. Saiu mal, hein? Saiu mal. Jogou mal essa bola. Arremesso que o Elton cobra para Geraldo Toro. Aí a tabela. Pio, Irini, Marcelo. Perdeu para Geraldo Toro, Pio. TT vem para a marcação. O Elton recebeu a falta do Túlio. Visual Vídeo, a melhor transmissão do clássico para você. E é um bom momento para o RT. O Rogério pede entre ele, entre o Pael e o Marcelo. Paiol. Esso. Vai puxar o contra-ataque. A URT descendo em bom momento. Não houve nada, Marcelo. Houve falta no Marcelo. Tá sentindo também o Piogênio. Dois. Falta em cima do Túlio. Começa a chover no Zama Maciel. Visual Vídeo, a melhor visão do clássico para você. A falta do Mamoré pela meia esquerda. Irini vai cruzar. TT para... Opa, a bola foi longa, não conseguiu. Joãozinho se antecipa. Para Geraldo Toro, Silvestre chega para... Capitão João Henrique foi reclamar com o árbitro.
Agora o lateral é do Mamoré. Primeiro tempo 0 a 0, RT e Mamoré no Zama Maciel. Elton conseguiu cruzar para Pio. A bola passa, vai para Esso. Vai puxar o contragolpe. Mas Geraldo Toro já retoma com Claudinho. Pressão da URT. Boa jogada de Geraldo Toro. Ainda volta com Geraldo Toro. Longa demais, Ailton Cruz sai da meta, pega e solta aqui pela direita com Elton. Mata no peito. Deu de graça. Marcelo. Messu tirou Carlos Alberto. Falta de Marcelo em cima de Pio Eugênio. Deu arremesso. Joãozinho, Elton. Claudinho, Regis, é tiro de meta. Joãozinho levantando bola, mal para a lateral, arremesso do Mamoré, lado esquerdo, defesa. 38 e 30, primeiro tempo, Mangueirão, 0 RT, 0 Mamoré. Visual Vídeo, o melhor visual do clássico para você. O abraço da Visual e de toda a galera de URT Mamoré para o Zé Carlos da Ótica. TT, adiantou demais. Geraldo Toro, Pio, Toro. Bateu no TT. TT, Pael. Beca. Soltou mal a bola o Beca. Arremesso lateral da URT lá na esquerda. João Henrique. Dividiu, perdeu. Timbete. Marcelo. Touro. O Touro caiu lá pela esquerda e o Rogério aqui pela direita. Alteração tática no ataque da URT. É falta que Claudinho cobra. O Silvestre deixou o Pio chegar e dominar. Recuperação de Silvestre. Ganha o arremesso. Triângulo.
Carlos Alberto. Silvestre Timberti. Quase Geraldo Touro. Regis, Carlos Alberto para Odair. Falta. Quatro para terminar o primeiro tempo, 0 a 0. Claudinho. Linha de fundo. Tiro de meta. Odair tirou. Beca, Geraldo Touro. Irini. Odair, Silvestre, Pael, Túlio, Pael, Elton desce. Elton consegue levar para a linha de fundo. TT. E a bola volta com Elton. Túlio chegou tirando. Irini, TT. Irini. Para Esso. Mas Joãozinho está lá para proteger. Ailton sai do gol. E apanha para a URT. Bola para o Odair. E a chuva está caindo no Zama Maciel. Timbete. João Henrique. Túlio. Era para o Regis. Claudinho outra vez. Touro bastante marcado, agora sim, bem de perto pelo Irini. Falta do Marcelo. Visual vídeo. 44 e 30 segundos. Primeiro tempo 0 a 0. Elton. Pode ser a última oportunidade da URT nesta primeira etapa. Dois elementos na formação do Biombo. Irini e Túlio. Elton. Joãozinho. Subiu defesa. Olha o bolo. Giovanni soltou. Falta no goleiro. O João Henrique tá sentindo, hein? Parece ser mais sério o problema ali. Sete, dois além do tempo. Ted. Pio Eugênio. TT perdeu ali. Recupera-se.
Giovani. Primeiro tempo, o árbitro Ângelo Antônio Ferrari. URT e Mamoré 0-0. Começar o segundo tempo, estádio Zama Maciel. Apita Ângelo Ferrari. Começa o segundo tempo. Bola trabalhada pelo jogador do Esporte Clube Mamoré. Recua ali para Silvestre. Giovani sai do gol, pratica firme intervenção ante a presença ali do Timbete, centroavante da URT. Giovani faz o balão buscando o campo de ataque. Subia Pael, tentava com Túlio, aparece a zaga. Melhor para o defensor da URT. Lançamento para Touro. Chegava Silvestre. Do outro lado, apareceu ali para a cobertura de João Henrique. Este bate para Beca. Jogada com Marcelo. Perdeu o pique ali. O Silvestre estava na quarta zaga na cobertura. Outra vez com Iriri. Presença ali do Geraldo Touro. Iriri. Subiu a defensiva, a bola bate na zaga, se perde para fora. Em manual que favorece a equipe da URT. 0-0 placar de momento. Marca de um minuto, etapa complementar de jogo. Irini vai para a cobrança, 0-0. O jogador já foi atendido e o reinício da partida nesse segundo tempo. Irini buscava ali a colocação do Esso. Chega defensiva para o corte. Esse é o Pio Eugênio. Outra vez a bola é tocada com o Regis. Mais à frente com o Pael, não entendeu. Chegava o Odair para o corte. Ted, pressionado pelo Marcelo. Claudinho recuperou ali pela esquerda. Pressionado outra vez pelo Regis. O corte da defensiva do Mamoré. A bola sobra para Pael, que acaba escorregando. Permite que a bola saia pela linha lateral em arremesso lateral. Que Ted cobra rapidamente para Carlos Alberto. Entregando até a colocação ali do Pio Eugênio. Chegava a defensiva para o corte. Do outro lado, Irini. Corta Ted. Melhor para a equipe da URT, que desce ali com Elton. 2 minutos, 0-0, etapa complementar de jogo. Caiu o jogador do Mamoré, Timbete perdeu o pique, ficou para a defensiva do Mamoré, que joga pela esquerda. Elton acaba ganhando ali o Touro. Tem a marcação do contrário, chegou João Henrique, Irini. Antecipação do Carlos Alberto, jogada individual, se manda, vai embora, o toque para Timbete, dentro da área. Chega a defensiva do Mamoré, afasta o perigo. 0-0, Visual Vídeo, filmagem oficial dos jogos da URT no campeonato da segunda divisão. E o manual favorece a equipe da URT, colocado Elton para a cobrança. Ele bate até a colocação do Geraldo Touro, chegava defensivo, o árbitro para o jogo, anota ali o toque do jogador da URT. A marca de 3 minutos, etapa complementar de jogo, estádio Zama Maciel. O Mamoré vai sair jogando ali com o arqueiro Giovani, no interior da sua pequena área. Toque de Giovani. Bate para frente, bate para o campo de ataque. Apareceu ali defensiva para o corte. Tentava o Ted, o árbitro parou, anotou a falta ali do jogador da defensiva do Mamoré. É pela direita do ataque da URT, o Elton se posiciona para a cobrança. 0-0 placar de momento no quadrangular final do campeonato da segunda divisão. Posicionado o Elton, vai levantar para a boca do gol. Partiu para a cobrança o Elton, jogou lá dentro para Rogério, subiu Giovani, tira de tapinha. Voltava para o TT, Piogênio e Ted, tentava ali pela meia, aparece a defensiva, faz o corte. Melhor para o Pael, que liga rapidamente com o Túlio ali na esquerda. TT passa, melhor para Túlio, pela canhota, tentava, chega por baixo a zaga. Odair, quem estava ali na cobertura, joga para fora.
manual que favorece a equipe do Mamoré. O Iriri já vem lá para a cobrança. Bate até Túlio, cruzamento para a área. Ted tira para Pio Eugênio, entrega para Rogério. Liga rapidamente ali pela meia direita. Toque era para Timbete, mas Silvestre estava atento. Outra vez ali a defensiva com o Elton. Com dificuldade chegou Pael. A bola pertence à equipe da URT com Elton. Aguarda ali que o seu companheiro se levante. Era o Geraldo Touro. Bola é trabalhada pelo Geraldo Touro. Campo de defesa ainda da URT. Bateu até o Odair pela quarta zaga. Lançamento é para Rogério. Pela canhota corre muito Rogério. Claudinho. É ali pela esquerda Claudinho. Chega o Beca. Ganha a frente o Beca. A bola se perde para fora. Em tiro de volta para a equipe do Mamoré cobrar. Na marca de 5:30. 0-0 o placar de momento. Zama Maciel. Torcedor marcando presença em grande número nessa tarde, estádio Zama Maciel. Mais de 4 mil pagantes, mais de 4.200 pagantes nesse domingo, dia 24 de novembro, no Zama Maciel. Uma renda aí superior a 9 milhões de cruzeiros. João Henrique. Ted acaba cortando ali no círculo central, bateu para Pio Eugênio. Chega o Irini cortando, pegando para TT, confundiu com a bola ali, aparece o Beca, conserta pela direita, pressionado pelo Rogério. Saiu o Beca, acabou levando a falta do Rogério. Ângelo Ferrari, da FMF, em cima do lance, marca contra a equipe da URT. Próprio Beca, o homem encarregado da cobrança ali na defensiva do Sport Clube Mamoré. 0-0 o placar de momento. Observa ali o posicionamento dos companheiros, bateu para o campo de ataque, tentando ali a penetração do Eso, subiu a defensiva, a bola volta com o Pael, pega direto para o gol, longe da meta do gol, defendido pelo Ailton Cruz, em tiro de retorno para o RT cobrar. Posse de bola do arqueiro Ailton Cruz, da URT. Bate lá pela direita. Capitão Joãozinho vai carregando pela zaga central. Pressionado pelo Eso, prefere o recuo ali para o Ailton Cruz. Faz o balão, porém com deficiência. A bola vai com muita força, acaba se perdendo para fora. Em manual que favorece a equipe do Mamoré. O Beca é o rapaz que chega ali para a cobrança. Bateu ali até o Regis, tentava a penetração com o Eso. Regis passou, melhor para o Eso. Chega por baixo ali o Adair, voltou para Pael, pegou para o gol, a bola chega fácil até o Ailton Cruz, que cata firme, depois da boa jogada do Eso ali pela direita. Silvestre corta. Melhor para Túlio, outra vez pela canhota. Ainda Túlio, carnaval particular ali pela esquerda. Cruzamento para a boca do gol, Ailton Cruz. Cruzamento muito fechado. Ailton Cruz foi firme e fez a catada. Jogada pelo meio com Pio Eugênio. Perdeu ali Rogério. Tocaram no ataque do Mamoré outra vez pela esquerda. Beca manda para o gol. Bola bate na zaga. Chega cortando o defensor da URT. Mamoré descendo bem ali pela esquerda. E a torcida do Mamoré no agito aí, ó. Fazendo a festa. 0-0 o placar de momento. Cobrança do Irini pela esquerda. Bola volta para o Irini. Meteu para a boca do gol o Regis. Aparece ali o Ted quase que na meia lua e faz o corte. Entregando para Claudinho. Toque para Silvestre. Para o Timbete chegava o João Henrique para o corte. Por baixo Pio Eugênio. Com falta, diz o árbitro do jogo, contra a equipe da URT. Uhum.
10 minutos, etapa complementar de jogo. 0-0 RT e Mamoré no estádio Zama Maciel. Colocado o jogador do Mamoré para a cobrança. Bateu direto para o gol, ela passa à direita da meta defendida ali pelo Ailton Cruz. E o Regis reclama. Queria uma cobrança mais pelo meio. Joãozinho. Outra vez o recuo para o Ailton Cruz, que vai fazer o balão ali. Prefere sair jogando pela direita. Com o Elton. Mais à frente ali com o touro, a bola se perde para fora em manual. Bola é trabalhada pelo Carlos Alberto, ali pela meia direita. Recua ali até o Joãozinho. Odaí joga pelo alto, tentava ali a penetração pela esquerda do Claudinho. A bola bate no TT, volta para Claudinho, melhor para TT, que manda o bolão para o Regis. Acaba escorregando o Regis, a posse da bola fica com o Claudinho. O Regis acabou caindo ali, fazendo uma cena ali para o árbitro do jogo. A falta favorece a equipe do Mamoré. O árbitro confirmando apenas o arremesso lateral. O torcedor jogando uma garrafa d'água ali. Beca cobra rapidamente para o Regis. Chegava Claudinho, voltou para o Ted. A direção do Beca agora. TT. Melhor para a defensiva. Pio Eugênio fica com a posse da bola. Perdeu o pique. Melhor para Marcelo. Mandou um bolão para Esso. Chega a defensiva e afasta. Volta com o Pael. Abriu lá pela esquerda. Tentava o Túlio. Ainda ele. Sassaricou pelo meio com o Marcelo. Pode bater para o gol. Bateu direto para o gol. Vai chegando ali o Esso. Fuzilou a bola. Passa à esquerda do gol de Ailton Cruz. Tiro perigoso do Esso. Na marca de 12 minutos, etapa complementar de jogo. Por pouco não entra ali. Um balaço do Esso pela direita. Ailton Cruz, depois o toque ali com o Odaí. Já faz o balão buscando o campo de ataque. Chegava ali o João Henrique, TT. Outra vez com o Pael. Melhor para a defensiva, Joãozinho estava atento. Mandou um bolão para Geraldo Toro, tentou com Timbete, mas não valia nada. O árbitro pegou a falta ali contra a equipe da URT. Toque é feito para TT. Chegou Pio Eugênio, Carlos Alberto, Odair, Joãozinho. Outra vez com o Elton, pressionado. Ficou para o jogador da URT, que era Carlos Alberto. O Elton perdeu ali para TT. O Regis tentava ligar a jogada rapidamente ali, mas o árbitro parou o lance anotando a falta. Bem na altura do círculo central. Favorece a equipe do Esporte Clube Mamoré. Aí TT para a cobrança. Em direção a Pael, ali pela direita. Ensaiou o chute, meteu para Regis. Aparece o Carlos Alberto no meio do caminho para cortar. Volta para TT. Pega o lance, rapidamente, ali pela direita. Beca tentou passar, aparece Claudinho, voltou para Beca. A bola é jogada para fora. Em manual que favorece a equipe esmeraldina. Manual já cobrado. Chegando ali o Adair para afastar. Apareceu na sequência o Marcelo. Acaba isolando de qualquer maneira. Em manual que favorece a equipe da URT. Geraldo Touro. Pio Eugênio. Vai sobrando ali em direção a Carlos Alberto, outra vez com o Elton lá pela direita, vai ensaiando a jogada. Túlio, outra vez com o Pio. Toca mal o Pio Eugênio, hein? Chega Marcelo para cortar. Na sequência, o próprio Pio Eugênio faz a dividida, joga para fora em manual. 15 minutos, etapa complementar de jogo, estádio Zama Maciel.
0 a 0 no maior clássico da segunda divisão. Geraldo Touro. Passa ali o jogador da URT, melhor para Touro. Pedro Eugênio. Entregou um bolão para Timbete, chega a primeira defensiva, afasta ali bem colocado o Silvestre. Odair responde pela URT, toca mal. Chega ali o Claudinho, Esso na dividida, melhor para Odair que joga outra vez. Agora com o Joãozinho pela zaga central. Olha para quem tocar, meteu um bolão para Touro, subiu a defensiva, cortou, voltou para Ted. Vai sobrando com o Timbete. Tenta pelo alto ali, buscando o Pio Eugênio. Esse para Geraldo Touro pela direita. Recuo de bola para o Elton. Outra vez com o Pio. Agora com o Carlos Alberto. Tenta a jogada com o Elton lá pela direita. 0 a 0 o placar de momento. Outra vez para Touro. O corte da defensiva do Mamoré vai sobrando com o TT. Jogada legal. Melhor para Ted. Chega primeiro o capitão João Henrique que bate para Pael. Joga pela meia, buscando ali a colocação do João Henrique. Tem a marcação do contrário, que era Geraldo Touro, melhor para Pael. Tentava a jogada pela direita, pressionado pelo Ted, cruzamento para o gol. Ailton, absoluto no lance, subiu e abraçou firme a bola. Joãozinho. Outra vez com o Odair no campo de defesa. Aparecendo ali o Beca para cortar. O toque é para Regis. Chega Claudinho. Ganha a frente, sai jogando pela equipe da URT. Perdeu. Perde para Regis. Ganha o Regis pela direita. Cruzamento para a boca do gol. Era para o Esso. Não apareceu ninguém do outro lado. O jogador chegou um pouquinho atrasado ali pela esquerda, o Túlio. Bola fica com o Elton. Está aí no aquecimento o jogador da URT. Robertinho. Enquanto foi calçado ali o jogador pela direita, é falta que favorece a equipe da URT. Posicionado ali o Elton para a cobrança. 0 a 0, 17, primeiro, segundo tempo, estádio Zama Maciel. Colocado outra vez para a cobrança ali o Elton. Observa a colocação dos companheiros, mandou para o gol, a bola bate ali na defensiva do Mamoré. Volta para Pio Eugênio, tentou pelo alto, Joãozinho, coqueou, a bola passa à esquerda de Giovani. Cabeçada ali do Joãozinho, meio de lado, acaba jogando para fora à esquerda do gol do arqueiro do Mamoré. Aos 18 minutos, 0 a 0 no estádio Zama Maciel. Aí o Robertinho vai entrar na equipe da URT. E o Wellington também vai para o aquecimento. Robertinho que entrou em lugar de Pio Eugênio. Olha, tocado outra vez pelo Elton, pela direita. Tentava ali com o próprio Robertinho. Subiu a defensiva, Irini cortou, voltou para a equipe da URT, lançamento é pela direita. Tentava por ali o Timbete, mas a bola se perde para fora em manual. Elton já vai para a cobrança, 0 a 0 o placar de momento. Tenta com Geraldo Touro. Era para o Mamoré com o Pael, TT. Passava ali o Touro. Fica com o Beca pela direita. Outra vez com o Regis. Marcação ali do Geraldo Touro, melhor para Beca. Toca pelo meio para TT, Ted corta, entregava para Robertinho. Chega a defensiva, corta, melhor para Regis. Na altura do círculo central, pressionado ali pelo Claudinho. Pael, passou pela direita Beca, levantou para a boca do gol, a bola passa pela linha de fundo, coqueada ali do Esso, centroavante Esso, a bola passa à esquerda de Ailton Cruz, com perigo. ...20 minutos, etapa complementar de jogo, 0 a 0 URT e Mamoré,
clássico da segunda divisão. Robertinho. Claudinho. Outra vez a bola é jogada com o Robertinho. Pressionado ali pelo TT. Robertinho cruzou para a boca do gol, subindo Silvestre para cortar. Regis já ganha pela meia direita. Tem o Carlos Alberto mais à frente, ficou com o Marcelo. Lançamento na medida para Túlio. Vai na velocidade o Túlio. Marcação é do Joãozinho. Invadiu a grande área, meteu para o gol. A bola passa pela linha de fundo. Tocando ali no Ailton Cruz. Tiro perigoso do Túlio. Do pico da área, quase o primeiro gol da equipe do Mamoré. E a torcida está agitada, fazendo a festa no Zama Maciel. Sentindo bom momento do Mamoré no jogo. Túlio vai para a cobrança ali pela esquerda. Muito bem, autoriza Ângelo Ferrari da FMF. Bateu ali com a perna direita, chegou a zaga, cortou. Voltava em direção a Geraldo Toro. A URT vai em contragolpe. Passa ali o Timbete. Toro vai na velocidade, tenta a jogada pela direita. Pressionado pelo Marcelo. Acaba cometendo falta ali sobre Geraldo Toro. Já saiu dali o Geraldo Toro, a cobrança do Elton. Joãozinho está assinalando lá. Vai esperar no segundo pau. E o Rogério também vai sair. Para a entrada de Wellington. Número 16, Wellington, em lugar de Rogério na equipe da URT. Segunda mexida aí do treinador Ademir Marinho. Cobrança do Elton. Para a boca do gol. Subiu, a defensiva corta. Volta para Pael, que tira o perigo dali, já ligando rapidamente o contra-ataque com o Esso. Chega cortando o Carlos Alberto, melhor para o Adair, tranquilo ali na defensiva da URT. Aos 22 minutos, 0 a 0. Robertinho vai jogando ali pela direita. Toque era para Touro. Encostando para o Elton, Robertinho. A URT tinha pressa ali pela direita, mas a bola foi encostada pelo Pael. Pela linha lateral em manual. As arquibancadas do estádio Zama Maciel completamente lotadas, hein? Público superior a 4.200 pessoas, 4.200 pagantes nessa tarde de domingo, dia 24 de novembro, no Zama Maciel. Uma renda de mais de 9 milhões de cruzeiros. Cobrança do jogador da URT, subiu ali a zaga, cortou, voltou para Robertinho, clareou para a perna direita, meteu para o gol, Timbete tentava, Giovani chegou e cortou. Depois o recuo de bola para o arqueiro Giovani do Mamoré, que pratica firme intervenção. Giovani faz o balão para o campo de ataque. A bola foi tocada ali para fora em manual que favorece a equipe do Mamoré. Cobrança já feita, subiu ali o Carlos Alberto. Bola volta para Marcelo. O Daí cortava, Ted, ficou com o TT. Pael mandou para o gol, Rez estava lá pela direita, cruzamento é feito para a boca do gol, a bola passa à direita da meta defendida pelo Ailton Cruz, em tiro que volta para o RT cobrar. Rapidamente ali com o Elton pela direita. Robertinho está mais à frente. Prefere o recuo de bola para o Ailton. Bola jogada no comando com o Timbete. Tentava com o Wellington. Beca na cobertura, acaba cortando. Sobrou outra vez para o jogador da URT, Carlos Alberto, entregando para o Elton. Touro, Elton. Chega a zaga. Pael, TT. Mandava um bolão ali pela esquerda. Chega primeiro o Adair para cortar. Ficando com o Ailton Cruz. Ele joga rapidamente para o campo de ataque. Irini acaba encostando pela linha lateral em manual que favorece a equipe da URT. Elton já se aproxima lá para a cobrança aos 25 minutos, etapa complementar de jogo. 0 a 0 Zama Maciel.
Jogada do Toro ali pela direita, acabou levando um chega para lá, é falta. Diz o Bandeira, confirma o árbitro Ângelo Antônio Ferrari da FMF. O Amoré vai mexer também com o Dutra. Número 13, Dutra, vai entrar em lugar de Irini. Está sentindo desde o primeiro tempo o Irini, mas continuava no jogo. Agora Dutra entra pela lateral esquerda do Mamoré. Cobrança vai ser feita ali pela direita, joga lá dentro. Giovani, a bola passa pela linha de fundo, não chegou a tocar no goleiro do Mamoré. Em tiro de retorno para o Esporte Clube Mamoré cobrar. Vai sair jogando aí a equipe esmeraldina com o arqueiro Giovani. 0-0, placar de momento. Estádio Zama Maciel. Capitão já vai para a cobrança. Joga para o campo de ataque ali para o Regis. Chegou a defensiva, cortou. Wellington perdeu para a Beca. No entanto, com falta, diz o senhor Ferrari. Claudinho fica lá, discute com o Beca, o Regis, o árbitro pede a saída dos jogadores do Mamoré. Claudinho já cobra. Pegando ali com o Robertinho pela esquerda. Tenta jogar individual. Abriu para o Wellington. Vai para o cruzamento, na linha de fundo. Marcação é do Marcelo. É difícil passar por esse Marcelo, hein? É preguenta, marcação em cima. TT, Marcelo. Rapidamente metia a bola ali para Regis. Chegou a defensiva da URT cortando. Lançamento para o ataque, falhou a zaga, falhou daí, ficou com o Regis, bateu o goleiro, bateu para tudo, atirou para o gol. Tá lá dentro. Gol do Mamoré. Túlio, aos 27 minutos, etapa complementar de jogo. Jogadores da URT dando a saída de bola. 1-0 para o Mamoré no estádio Zama Maciel, gol de Túlio. Wellington passou pelo meio, passou pelo contrário, por um outro mais, calçado ali pelo defensor da equipe do Mamoré, falta contra o gol de Giovani. Falta ali pela esquerda, favorece a equipe da URT. Giovani encostado no poste direito, organizando a parede humana. Barreira que vai proteger o canto direito do arqueiro do Mamoré. Claudinho quem vai para a cobrança. Quatro homens ali na parede humana, partiu Claudinho, detonou na parede humana. Olha, volta para a defensiva do Mamoré que corta com o Pael. Rapidamente ele liga o contra-golpe ali. Fecha o Mamoré. Passou bonito ali pelo contrário, essa. Entregou para Regis, aparece o Odair, cortou, voltou com o Pael. Regis, bolão para Pael, pode bater para o gol, bateu longe do gol. Um pouquinho precipitado ali o Pael com a perna esquerda. Acaba jogando longe do gol do Ailton Cruz aos 30 minutos. Etapa complementar de jogo no Zama Maciel. Bora jogada ali pela direita com o Elton. Levantamento para o ataque. Tentava a penetração do Geraldo Touro. Bola tocada para fora. Outra vez o arremesso que favorece a equipe da URT. Ataque pela direita.
O árbitro, no entanto, já invalidava o lance, anotando a falta que favorece a equipe celeste. 1 a 0, placar de momento, estádio Zama Maciel, na marca de 30 e 30, etapa segunda de jogo. Elton vai levantar para a boca do gol do Mamoré. Levantou o Elton, bateu dentro da área, subiu o Giovani. Tranquilo o arqueiro do Esporte Clube Mamoré, subiu e desceu, abraçado com a bola. Gol foi de Túlio aos 27 minutos, etapa complementar de jogo. Claudinho cortando ali pela URT. Joga pelo alto, dividiu com Pael, perdeu para Pael. Pela meia, encarou ali a marcação no contrário, vai embora Pael, passava pelo Wellington. Chega para o recuo de bola o jogador Joãozinho para o Ailton Cruz. Bola pingando na área do Mamoré, subiu ali o João Henrique, corta parcialmente. Aparece na sequência o Silvestre, isola de qualquer maneira. O Alcides também está no aquecimento lá perto do banco do Mamoré. Visual Vídeo, filmagem oficial de jogos da segunda divisão. Avenida Brasil 57, telefone 106-2000. Mamoré tem direito à cobrança de um manual pela direita da sua defensiva. Falhou ali o Robertinho, ficou com o Regis. Outra vez o Regis. Lançamento para o Esso, que estava em condição de impedimento. O ataque do Esporte Clube Mamoré, que vai vencendo por 1-0. A marca de 32 minutos do segundo tempo. Perdeu ali, ficou com o Pael, apareceu o Claudinho, melhor para Pael, que isola de qualquer maneira. A festa é toda verde no estádio Zama Maciel. Verdão vai faturando por 1 a 0. Robertinho, Wellington, chegava o Beca. Marcelo. Joga mais à frente, mas o balão acaba se perdendo para fora. Claudinho tentava com o Wellington. Chega ali o Beca para cortar. Na sequência o Regis. Wellington com falta, diz o árbitro do jogo. Favorece a equipe da URT pela esquerda com Claudinho. Jogou para a boca do gol. Tentava ali o Timbete. Apareceu a zaga, afasta. Volta para a URT. Beca, afasta o perigo dali. Ted. Levantou para Touro com o Timbete. Chegou o João Henrique para cortar. Falta de Timbete sobre o João Henrique, diz o árbitro do jogo. Giovani já bate ali com o João Henrique. Recuo de bola outra vez para o Giovani. Timbete fica por ali, na altura da meia lua. Giovani. Resposta do Elton pela direita. Houve uma falta ali do Robertinho sobre o Túlio. Falta violenta. Pintou o cartão amarelo para o Robertinho. Sei não, viu? Poderia pintar até o vermelho. Falta violenta ali do Robertinho sobre o Túlio. O número 11 do Mamoré fica estendido no gramado, sentindo. Os jogadores do Mamoré ficam revoltados ali com o árbitro que aplicou apenas um cartão amarelo em Robertinho. ...35 minutos, etapa complementar de jogo no estádio Zama Maciel. O Sapo vai fazendo a festa no Zama Maciel. 1 a 0 Mamoré. Gol de Túlio, gol que foi marcado a 27 minutos do segundo tempo. Ailton Cruz tentava ali com o jogador no comando do ataque.
A sobra de Geraldo Touro. Cruzamento para a área, tentava ali o Joãozinho, chegou a defensiva, melhor para Marcelo, que joga com o TT. O árbitro já parou o lance ali, anotando uma falta contra o RT. Jogada pela esquerda do ataque do Mamoré. Invadiu a grande área, cruzamento para trás, apareceu o Ted. Isola de qualquer maneira. Mas perigoso ali no ataque do Mamoré. Se aparece alguém ali para complementar, iria complicar mais ainda as cores azuis. Manual que favorece a equipe do Mamoré. Já cobrado com o Beck ali pela direita. Tentava com o Pael, cruzamento para trás, não apareceu ninguém do outro lado. Agora sim, chega um pouquinho atrasado o Dutra, vai na velocidade, pressão em cima do Geraldo Touro, ganhou o Dutra, cruzamento para a boca do gol, afasta a defensiva. Tranquilidade agora na defensiva da URT, o recuo de bola para o Ailton Cruz. Lançamento para o campo de ataque, quarta defensiva Esmeraldina. Caiu ali o defensor do Mamoré, o árbitro deu apenas o manual. Claudinho tem pressa, bateu onde não tinha ninguém, hein? Chega cortando ali o Beca, joga pra fora em manual. Brandãozinho tá lá no cantinho do banco do Mamoré, tranquilo. Cruzamento pra boca do gol, subiu a defensiva para o corte. Claudinho toca mal. Recuperação do próprio Claudinho pela URT. Recuo de bola ali em direção do Elton. Por baixo a defensiva do Mamoré. Acaba cortando, jogando para fora. Aos 37:30. Segundo tempo, 1-0 Mamoré. Gol de Túlio, estádio Zama Maciel. Sobra ali do Touro, Elton. Tentava jogar com o Ted, ficou perdido. Melhor para a defensiva do Mamoré, que tira dali. Volta com o Ted. Jogou pelo alto. Buscava ali a penetração do atacante da URT. Chega a defensiva, corta. Melhor para Marcelo. Mamoré desce em contra-golpe. Tem pressa, Marcelo. Lançamento espetacular ali para o S, que estava em condição de impedimento. Diz o bandeira, confirma o árbitro do jogo. A filmagem da Visual Vídeo nos jogos do Campeonato Mineiro da Segunda Divisão em seu quadrangular final. Visual Vídeo, Avenida Brasil, 57, fone 106-2000. Manual que favorece a equipe celeste, perde por 1-0 aqui no estádio Zama Maciel. A falta lá pela direita, com o Elton para cobrar. Vai levantar para a boca do gol. Levantou para a área. Chega a defensiva do Mamoré. Silvestre, quem estava por ali, acaba isolando pela linha de fundo em tiro de retorno, ou melhor, tiro de canto, que favorece a equipe da URT. E o Alcides entrou na equipe do Mamoré em lugar de Túlio. Depois daquela entrada ali do Robertinho, não teve mais condições de voltar. Cobrança já feita. Dentro da área. Subiu a defensiva. Cortou. Volta para Pael, que tira o perigo. Geraldo Touro tentava ali com o Ted, a bola bate na zaga. Melhor para o defensor do Mamoré, que joga com o Esso. Tenta ali pela direita, Pael meteu um bolão outra vez para o Esso. Pelo alto, chega a zaga, corta Joãozinho. Na sequência o Wellington bateu no Beca, na mão, diz o árbitro. É falta contra a equipe do Mamoré no campo de defesa da URT. Claudinho já cobra. Liga rapidamente para o ataque, tentava a penetração do Timbete, voltou para o Ted, levantou. Recuou praticamente para o arqueiro Giovanni, que faz a catada. E o Túlio está saindo ali, ó, atrás do gol. Protegido ali por algumas pessoas do Mamoré. Beca, chegava o Wellington.
40 minutos, etapa complementar, 1 a 0, Mamoré, gol de Túlio. Joãozinho no círculo central. Perdeu a posse da bola, ficou com o Alcides, mandou um bolão para Regis. Levantava, era para o Esso, chegou a Daí, cortou, ficou para o Robertinho. Resposta de João Henrique com o TT. Presença do Ted ali cortando pela equipe da URT. Abre o jogo lá pela direita com o Elton. Encarou ali a marcação no contrário e bateu uma bola para Geraldo Touro. Vai na linha de fundo, tentava o cruzamento, esticou a perna na zaga do Mamoré. Bola se perde para fora em tiro de canto que favorece a equipe da URT. Joãozinho vai para a área. Cruzamento para a boca do gol, TT estica a perna, outra vez joga para fora. Carlos Alberto responde, tentava com o Ted ali. Fica com o Alcides tranquilo, para o jogo, toca para Pael. Marcelo pelo meio. Corte é feito, mas com falta, diz o senhor Ferrari, da FMF. Bem na altura do círculo central. Jogaram com Alcides ali pela meia esquerda. Pael, Dutra. Mandava para frente, não teve ninguém ali do Mamoré. ...41 e 30... 1 a 0 Mamoré, gol de Túlio, no quadrangular final do Campeonato Mineiro da Segunda Divisão. Olha o lançamento para o gol da URT. Chegava ali o Wellington, chega também a defensiva do Mamoré. Resultado aí deixa o Mamoré numa condição excepcional nesse quadrangular, hein? 4 pontos em 2 jogos. Alcides, com falta ali contra a equipe da URT. Toque foi do Wes, empurrando para TT, abriu o jogo ali pela direita com o Becker. TT outra vez, com o Wes, passou o TT pelo meio. Wes encarou ali a marcação no contrário. Chegava o Claudinho, ganhava Wes, o Joãozinho acaba puxando o jogador pela camisa e comete a falta. É perigosa contra o URT, a torcida do Mamoré fica na vibração. Finalzinho de jogo, estádio Zama Maciel. 1 a 0 para o Verdão. É o Beca quem acaba se aproximando ali para a cobrança. Apenas 2 homens da URT na parede humana. Levantou com muita força, coqueou o jogador do Mamoré, aparece ali a defensiva, tira o perigo. Bola veio pelo alto, Joãozinho acaba afastando de cabeça. Bola sobrou em direção a Dutra. Tentava o cruzamento, a bola bate na zaga. Foi lá na torcida do Mamoré que é só alegria. É só vibração. ...43 e 20, segundo tempo, estádio Zama Maciel, 1 a 0 Mamoré. Agora sim a bola voltou ali, né? Cobrança do Dutra. Tentava o Esso, chega a defensiva, corta, volta para Carlos Alberto. Chega Pael, melhor para Carlão. Perdeu para o Alcides. A dividida ali com o jogador da URT. Pael, manda para o gol, a bola passa à esquerda do Ailton Cruz. Fica na bronca ali o Ailton Cruz, tem pressa, vai buscar a bola. Fez um golpe de vista ali esquisito o Ailton, a bola passou à esquerda. Claudinho. Levanta para o comando. Resposta da defesa do Mamoré. Fica com o Alcides. TT passou. Alcides ganhou ali pela meia. Beca, chega a zaga. Melhor para o Beca. Encostou para Pael, fuzilou para o gol, bateu em Esso, voltou para Regis. Ganhava ali pela direita, o árbitro, no entanto, já invalidava o ataque do Esporte Clube Mamoré, que vence por 1 a 0. Toque para a área. Chegava ali o Timbete, chega também Giovani. Vai quase lá na marca do pênalti, abraça firme.
Giovani, com a posse da bola, faz o balão, já busca o campo de ataque do Sport Clube Mamoré, que vence por 1-0. Torcida já começa a pedir o final do jogo. 45 no estádio Zama Maciel, apita Ângelo Ferrari. Final do jogo, 1 Mamoré, 0 RT. A festa da torcida esmeraldina.